pessoal! Que maravilha! Que maravilha, gente! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. É um pequeno vídeo que nós estamos iniciando aqui para interagir um pouco aqui com o nosso pessoal aqui no sítio Mamoeiro. Então, gente, vamos chegar aqui para nós cumprimentar os nossos queridos personagens aqui do canal. Vamos para cá, vamos subir a calçadinha de Tia Mariquinha. Eita! Eu peço a todos, deixe um joinha no vídeo, porque nós vamos ter uma pequena palestra agora. Olha quem está aqui. Tudo bem, dona Terezinha? Tá, agora tá. Benção, agora mamãe. Tá bem. Graças a Deus, estou feliz, porque você tá bem e sua família. Tá boinha. Tô. E aí, Juscelino, tudo bem? Tudo bom. Eita, que maravilha. Graças a Deus. Tia Mariquinha. Tudo bem. Benção, minha tia. Deus te salve, sustenta a felicidade. Eita, que maravilha, valeu, gente. Valeu. Então, gente, tá nós bem. Estamos aqui saúde. Nessa tarde, nós vamos palestrar um pouquinho. Graças a Deus. Tia Mariquinha tá boa? Não tô boa, mas tô melhorzinha. Tá mais melhor, né? É, tô aqui, meus pobres no sério. Graças a Deus. Tô tomando o remedinho, tô aqui. Muito bem. Agora nós vamos falar com o tio Zé. Tio Zé é o esposo de tia Mariquinha. Tudo bom, meu tio Zé? Tudo na santa paz de Deus. O mesmo desejo a todos. Graças a Deus. Para nós é um prazer imenso estar aqui com o meu amigo e meu tio, o tio Zé. Pois é. E eu sou... vou passar muito tempo aqui, mas eu sou, como você já sabe, eu sou do sítio São José de Belo Monte. Dali. É isso mesmo, gente. Eu tô mais o tio Zé aqui, que nasceu em São José do Belmonte, Pernambuco, mas veio pro Mamoeiro ainda criança e até hoje está aqui. Casou com o tio Mariquinha. Olha, mas escuta, eu tô aqui, eu posso falar? Pode. Mas pode Mariquinha achar ruim. Não, acho não, acho não. Mas eu tô aqui, olha, mas daqui mesmo eu pulo lá embaixo e não cai não. E sai pulando de todo jeito e não cai. Graças a Deus, o mesmo desejo é você também. Muito obrigado. Se for pra pular, nós pula mesmo, né? Pula. Pula. Mas pulo por quê? Eu pulo porque tem um nervo. Agora, se não tivesse nervo, eu fazia, caía logo, era no chão, era no campo. Era mesmo. Era desse 86 anos de idade, firme e forte, né? Vai fazer 87. Nós estamos aqui também com o Antônio Felipe. Ó, Felipe. Felipe, por favor, Felipe. Deixa eu dar um cheiro no meu filho na cabeça. Cheio, meu filho, cheio. O Joãozinho também. Ele não quis. Ah, mas segura aqui, por favor. Eita, vamos falar agora com seu Pedro Jacó. Seu Pedro Jacó tá aqui também. Tá. É o homem que nunca foi numa delegacia. Tudo bom, seu Pedro Jacó? Tudo bom, seu Antônio Felipe. Aqui, mas você que agora estou animado, estou mais um homem. Graças a Deus, graças a Deus. O filho do Mamoeiro, do município de Verdejante. Ó, oh, tá vendo? Isso mesmo. Tá, o homem que nunca foi... numa delegacia. Ele agora nunca foi numa delegacia. Ó a prova aí. Estão mentindo? Só passa na rua dela, só mesmo. Seu Rupino também tá por aqui, mas seu amigo, seu Pedro Jancó, batendo aquele papo legal. Aqui, amigo Rupino, nós temos 60 anos de idade aqui. Tudo na brincadeira, ninguém sofre não. Tudo é na verdade. 60 anos. 60. Valeu, valeu. Valeu, passa aqui, aqui nas mãos do tio Zé. Na mão, Zé, passa na mão. Isso. Valeu, valeu, valeu. Pois é. Seu Pedro Jacó, é assim, temos algumas perguntas para o seu Pedro Jacó. Seu Pedro Jacó, se quando tudo voltar ao normal, né? Essa pandemia vai se acabar e vai voltar até o forró dos idosos. Eu queria saber, eu estou pegando o nome dos idosos que vai fazer parte do forró. Eu posso botar o seu nome na lista lá? Do forró? Sim, forró dos idosos. Oxê, quando é hoje, é? Deixa eu ver. Seu Pedro ainda topa participar? Ah, se topa? Sim. Eu já tenho a figura certa, eu vou só buscar mais você. Não se apanhe. Mas é verdade mesmo? É, nós já estamos aí se planejando, porque, né, confiando em Deus, logo, logo essa pandemia vai terminar, né? Vai terminar. As coisas vão voltar ao normal. Vai terminar, porque então, Deus é bom. É, e seu Rufino, pode botar o seu nome na lista lá? Oxe, pode, que agora eu estou com coragem mesmo. Agora eu estou bom. Vai ser o forró dos idosos, né, em Verdejante? Tá bom. E o passo cultural? Eu lembro que nos anos que existia isso, uns 5 anos atrás, né? Todo mundo dançava, Pernambuco, Verdejante, no próximo, todo canto, né?
E aí, seu Pedro Jacó era um dos campeão, né? Era campeão, era ou não era? Era. E dizia, mas Rufino não beba. Não? Era uma dupla, né? A dupla Rufino e seu Pedro Jacó. Seu Rufino e seu Pedro Jacó eram os maiores dançadores aqui do sítio Mamoeiro. Bom, é, gente, a nossa palestra de hoje é uma palestra simples e popular. Eu vou logo resolver o que é que eu tenho para resolver. Vamos ver aqui. Ó, deixa eu passar o alquinho nas mãos de Dona Terezinha. Tá aqui, Celinho também. Celinho, não tem cara no Marlon. Pois é. A tia Mariquinha também, hein, tia Mariquinha? Pronto, Deus abençoe a senhora. Bom, eu quero agradecer a todos os amigos e amigas que sempre estão nos ajudando aí no nosso trabalho. Agora tem aqui uma novidade para tio Zé, o esposo de tia Mariquinha. Eu queria um pouquinho da atenção aqui de vocês, por favor, atenção dos três senhores que estão sentados no Banco Centenário. Bom, é surpresa para vocês. Uma surpresa. Eu notei tudo direitinho. Essa semana vai ter algumas entregas, gente, viu? Porque a gente ficou uns dias parado aí, mas a gente estamos voltando. Muito obrigado a todos os amigos e amigas. O amigo Silvano, lá dos Estados Unidos, ele que é casado com a Isabelle, né, e tem um filho com a Juan, sempre assistindo o seu Pedro Jacó, certo? O nosso amigo Silvano, ele mandou R$50 para seu Pedro Jacó, R$50 para tio Zé e R$50 para seu Rufino. Então, desde já eu quero agradecer ao nosso amigo Silvano, lá dos Estados Unidos. Vamos. Pois é. Então é isso aí, gente. Então esse programa de hoje é só para interagir. Ó, tio Zé, R$50 que mandaram para tio Zé, diretamente dos Estados Unidos, o nosso amigo Silvano. Dê uma olhadinha aqui. Obrigado. Pronto, muito bem. Agora vamos lá. Meu amigo, seu Pedro Jacó. O nosso amigo Silvano mandou R$50 para seu Pedro Jacó. Cala, R$50. É um verdadeiro homem de ser confiança. Pois é. Para nós estar no banco, viu? É verdade. Quer direito. É verdade. Eu queria que o senhor mandasse um alô aí para Silvano. Vou mandar um alô. E para Isabelle. E para Cauã. E dizendo que recebi o dinheiro na mão de Antônio e o filho do sítio Mamoeiro, município Verdejante. Olha, não está vendo? E o Zé depois mandou um alô para ele. Aí, mandou um alô pro homem, Recebi agora, estou animado porque tomou Antônio e o filho. Eu estava triste lá em casa. E estava? Estava triste porque não tinha lhe visto, nem podia caminhar, né? Porque fosse com um ande, não. Não a bicha rende. Aí eu. Tá recebido. Tá recebido, né? Manda um alô. Agora manda um alô pro homem, que ele é seu fã. Ele gosta de assistir seu Pedro Jacó. De onde é ele? É dos Estados Unidos. Ah, dos Estados Unidos. Um alô pra... Como é o nome dele? Silvano. Um alô pra Silvano, nos Estados Unidos. Recebi aqui um toque que o Antônio Fino me deu, que mandaram pro... Foi ele que mandou, viu? Mas, pois é, mas... Foi ele que mandou. Ele vai ser... Meu conterrâneo, de Antônio Rufino. E eu estou aqui na casa de Antônio Rufino, ele foi só me buscar lá em casa. Antônio Rufino do Mamoeiro, município Verdejante. Muito bem, agora nós vamos para seu Rufino. Seu Rufino! Oba! Aí. Ele mandou, o nosso amigo mandou também R$50 para seu Rufino. Está recebido? Como é que diz? Ele vai olhar para a câmera. Isso. Opa! Quem mandou foi? Silvano. Silvano, estou mandando um alô para você, Silvano. Muito obrigado. Isso aqui já me serviu muito, que eu estou precisando agora. É, deixa eu falar assim. Que coisa boa. Então, amigo Silvano, obrigado. Ele também mandou 150 para Maria Aparecida, a irmã de Dourinha. Aquela senhora lá do município São José do Belmonte. Em breve nós vamos estar entregando lá, viu? Muito obrigado. Bom. Tá resolvido aqui? Tá resolvido. Agora, eu quero também... Seu Pedro Jacó, tem mais para seu Pedro. Isso. Eita, seu Pedro Jacó. O nosso amigo Marcos, ele é o esposo de Madalena. O Marcos também mandou R$50 para seu Pedro Jacó. Tá aqui, seu Pedro, dá R$50. Muito obrigado, como é o nome do homem, né? Marcos. Muito obrigado, Marcos. Recebi com todo prazer, da mão de Antônio e o Vindo do Sítio Mamoeiro,
município de Verdejante. Isso mesmo. Ô, seu Pedro Jacó, mas não para por aí. Para não. Tem outro amigo que mandou R$34,55 para o senhor. Para seu Pedro Jacó. O nome dele é Gelsivan. De novo? De novo, tá aqui. Mas eu. Isso, mas por causa de 45 centavos eu vou lhe dar 35. Viu? Pois é. Quem mandou foi Gelsivan. Ele é de Euricuri, Pernambuco, mas ele mora em Santa Catarina. É verdade. Aqui, ó, tá aqui, ó. Um alô 20... pra esse homem, que esse homem é verdadeiro demais. E quem tá entregando é. R$35. Mas menino, eu vou dizer uma coisa, vem só. Tá? Pronto, valeu! Obrigado, todo mundo. Vamos bater uma salva de palmas pra seu Pedro Jacó, vamos? É isso aí, gente. Então, ó, seu Pedro recebeu um total de R$135. Recebeu 50 do nosso amigo Silvano, recebeu 50 de Marcos e recebeu 35 de Gelsivan. O total, R$135. Tio Zé recebeu 50 e seu Rufino recebeu 50. Muito obrigado. É pra vocês, não veio dessa vez, viu? Mas tá bom demais. Eu também. Se eu recebesse só 50 reais, eu tava feliz. Eu ia resolver o filme. Pois é, gente, olha, o bicho vai chegando aí com as crianças. Minha série, Cerezinha. Pois é. Obrigado a cada um de vocês que estão sempre interagindo com a gente. Obrigado a quem mandou, obrigado a quem está entregando. Obrigado por você que está entregando para eles e obrigado os meninos que receberam. Tá bom demais, graças a Deus. Só faltou mãe e Terezinha para ganhar presente. Mas vamos ganhar ainda. Mas tá bom demais. É verdade. Um prazer em receber, mas nós estamos contentes, né? Graças a Deus. É isso aí, gente. Nós estamos encerrando o programa de hoje, mas vamos interagir um pouquinho. Vamos falar com os personagens. Não é fácil você dominar uma palestra dessa. Mas vamos aqui. Seu Rufino, nós estamos encerrando o programa de hoje. Vamos dar as saudações finais aqui para o pessoal. O senhor tem alguma coisa a falar? Eu tenho. Sim? Não. Tenho coisa a falar. Eu posso dar alô para um amigo? Pode. Eu vou mandar um alô para Luizinha Banhador, lá de Serra Talhada, gente boa. Certo. E outro alô para João Aleco, lá no Rio Grande do Norte. Ele e a família, viu? João Aleco do Rio Grande do Norte. Muito bem. Ó, João Aleco, Rio Grande do Norte, estou mandando um alô para você. Eu estou cuidando de Jumentinho, João Aleco. Jumentinho tá, ficou bom já. Coisa boa, né? Tá bom, Jumentinho. Tá bom, seu Rufino? E um alô para Antônio Zé Pereira, lá no São Paulo, meu amigo Antônio Zé Pereira. E outro alô para Raimundo de Maria Antônia, aqui do Mamoeiro, meu sobrinho, Raimundo. Raimundo de Maria Antônia, aqui do Mamoeiro. Muito bem. Muito bem, seu Rufino. Um grande abraço. Alô. Obrigado por estar participando. Seu Pedro Jacó, nós estamos encerrando o programa de hoje. Muito obrigado pela sua presença nesse dia aqui com a gente. Como é que o senhor já está feliz? Estou feliz. Pois é. Vou mandar um alôzinho para o homem da Paraíba, que dos Estados Unidos, que me mandou o troco para você me entregar. Vou mandar um alô para ele. Ah, é Marco, é o nome dele? É, tem um que é Marco, o outro é Silvano e o outro é Gelsivan. Foram três pessoas, né? Foi não foi três recebimentos? Pois é, oi. Pronto. Aí vou mandar esse alôzinho pra ele, porque estou muito satisfeito. Estou com o Antônio Dilfino aqui no sítio Mamoeiro, município de Verdejante. E um alôzinho para o menino de. Não, eu estou esquecido. Diga o nome de novo. Para todos, né? Para todos, né, seu Pedro? De todos. Vou mandar um alô para todos. A memória não é muito boa, não, né, seu Pedro? Não é muito boa, não. Também já estou idoso. É verdade, seu Pedro. A gente entende, não é fácil. Tá bom. Muito obrigado pela sua participação aqui, viu? É verdade. Muito bem. Vamos encerrando, que Dona Terezinha vai mandar alguns alô. Tio Zé, olha, eu quero te agradecer por mais uma vez estar com a gente aqui. Cadê o dinheiro? Guardou? Oi. Cadê o dinheiro? Ninguém tá no banco lá. Tá no banco? Não, Zé, mas o dinheiro está no banco. Tá guardado, né? Tá lá guardado no banco. Para nós beber cerveja lá. Tá bom, tio Zé. Um abraço, tio Zé. Falou. Obrigado aí por a sua participação aqui, viu? Tio Mariquinha. Obrigado.
obrigada aí. Nós estamos encerrando aqui o vídeo de hoje, um vídeo simples. Graças a Deus nós estamos todos bem, né? Estamos, graças a Deus, em nome de Jesus. A senhora quer mandar algum alô, quer falar alguma coisa? Fica à vontade. Alô só para todos que estão assistindo, para meus amigos, minhas amigas, meus sobrinhos, tudo que uma hora eu falo. O nome deles tudo, porque agora eu estou um pouco sem prazo. Tá bom. Obrigado, tia. Felicidade. Eu falo em tudinho. Muito bem. Agora chegou a hora de Dona Terezinha. Para nós encerrar aqui, Dona Terezinha, obrigado pela sua presença. Dessa vez não veio para a senhora, nem veio para a tia Mariquinha. Mas outra... Nós estamos contentes aí com o esposo de nós, está bom demais. Pois é. Eles também precisam. É verdade. Vamos mandar o alô. Vou mandar um alô para Miriam, seu Benedito, lá João Pessoa, Paraíba, para Vânia, para Nilson, para Thaís, a filha de Vânia, e também para Cleide, lá em Caruaru, para Dalvaneira, em Paraíba. Eita, era só o nome de tudo, e também para Filomena, lá no Milagre Ceará, e para Darcy, lá em Fortaleza, e para Lúcia, lá em Fortaleza, Lúcia, lá em Guarajá, São Paulo, para Selminha, Raimundinho, lá em Franco da Rocha, São Paulo, para Adão, Viviane, lá em Rio Grande da Serra. Muito obrigado. E também vou mandar um alô para a irmã Luzia, lá no lugar que ela mora, não estou lembrada não. Para a Maria, lá em Flores de Goiás, e o esposo dela, e a família dela. E para a irmã Ana, lá em São Paulo também. Irmã Loura. E o esposo dela, que eu não estou lembrado do nome, os netos dela e os filhos dela, que eu estou mandando um alô para ela, que ela pediu, né? E pronto, no próximo eu mando mais, tá certo. Bom? Fiquei sabendo que chegou o celular de Vinícius. Chegou. Muito obrigado ao nosso amigo Ricardo Vigilante, né, sim, que mandou. Sim, um alô para Ricardo e Cícero também, lá em Recife. Que dia nós vamos fazer a entrega do celular do rapaz? Da manhã para depois ele vem, Vinícius. Assim que ele chegar, me chame para nós mostrar... A entrega do celular de Vinícius que o nosso amigo Ricardo Vigilante e a sua esposa Cícera mandaram. Eu tenho mais prazer de ter vocês, porque Vinícius com esse celular é a riqueza dele. Ele tá lá, a mulher perrando a mãe dele. Eu quero ir pra casa de vó hoje, pegar meu celular. Aí eu digo, meu Deus, minha Tony tá aqui, mas ele tá no Detran. Aí eu liguei pra tu não viu a ligação? Pra tu trazer, mandei o áudio também. Mas ele não vem ter essa semana? Vem, da manhã pra depois eles vêm. E ele quer ver ele recebendo, ele quer ver a cara de Vinícius quando receber esse celular. Não, tá bom, é bom que quando ele vinha chegando, a gente já começa a filmar aqui do terreiro logo, até a chegada lá. É. Viu? Pra fazer a entrega. Pronto, beleza. Então só isso mesmo? Só. Depois eu mando mais, porque eu tô sem. Eu tô desorientada, que nunca mais eu fiz vídeo, né? Mas no próximo eu mando para as pessoas que eu não mandei. Tá bom? Muito bem, muito obrigado. Celino! Oi, eu mando um alô aí pra Selminha, pra Raimundinho, pra que também tá assistindo nós aqui em Natal, aquele lá que veio naquele dia lá. João Alex. Pode ir falando, tá gravando. Também a mulher dele também, né, que esqueci o nome. É Fátima, né, e pra quem, e todos que tá assistindo aí, né, João Pessoa, Miriam, todos que estão assistindo nós aí, né? Que é muita gente. Aí em São Paulo também, umas pessoas que passaram aqui. Que é de Naldo, que eu nem mandei. Umas pessoas passaram aí um ano passado, não foi aqui que vieram aqui conhecer nós também? Foi, aquele menino lá, que veio aí de carro. Também, para todos que estão assistindo nós, né? E também um alô para... Pra Neumi e Adinaldo, os filhos deles, e pra Gabi, o William, L.M., Jaqueline, Érica e Joaquim. Pra ele, pra família toda, pra Maria e pronto, aí depois eu mando mais. É muita gente, família. Um alô pra Eliane com a família, um alô pra Maria e com a família toda. Eu não falo nem o nome de tudo, que é muito. Um alô para a Genô, com a família Genô, meu irmão. Um alô para Aldeni. Eita, tá bonito para Aldeni. E um alô para o Porto Verdejano, para a Neguinha, com a família. E para o Porto Salgueiro, as meninas de Geni, Geni mais Quinca. Todos que estão assistindo essa hora. As pessoas que eu mais tenho consideração no mundo. Um alô para a Laíde,
São Paulo. A Laíde, minha filhada. Ela não está bem, mas está lá cuidando do marido dela, que também está doente. Um alô para ela. Um alô para Cido Maru, Antônio Pereira, que estão assistindo, e mora perto de Alaíde. Um alô para Joaquim Rufino, um alô para Antônio Cassiano. E um alô para quem mais? Para todos que estão lá assistindo essa hora, que eu sou pegada, estamos aqui em nome de Jesus. Mas amém. Bem. Deixa eu falar aqui um pouquinho, ó, tia Mariquinha. Eu olhando aqui num vídeo que eu fiz com a senhora e seu Pedro Jacó. Tá. É, Maria Janaína Silva disse, Deus abençoe vocês, tia Mariquinha. Seu Pedro Jacó, sempre simpático. Deus abençoe ela também. É Janaína, né? É. Janaína Silva. É Maria Janaína Silva, viu? Maria Janaína Silva. Seja abençoada. É uma benção que eu mando. Deus te abençoe. Por sua felicidade e boa sorte a tu, Janaína. Maria Valéria também disse, ó, tia Mariquinha é um amor de pessoa. Que Deus lhe dê saúde. Obrigado. Obrigado mesmo. Dona Janaína. Janaína de quê? Janaína, meu amor. É que... deixa eu ver quem mais aqui. O Washington Venâncio disse, boa tarde, repórter Matuto. Seu Pedro Jacó, um grande abraço, saúde para a família. Pois é, eu vou aqui falar agora com o seu Pedro. Seu Pedro Jacó, tem muita gente comentando o senhor aqui, viu? Muitas pessoas falando aqui sobre o senhor. Deixa eu ler aqui alguns, viu? Só uns dois, tá? Tá. Nós temos aqui o nosso amigo Josia Lopes também, né? Que tá sempre com a gente aqui. É o... uma pessoa que não se identifica quase aqui, mas é Jacaré Tatu também, gosta de assistir seu Pedro Jacó. Antônia Alves também. É... tem aqui Juscelino Xavier. Ele disse, seu Pedro Jacó, Deus abençoe grandemente. Antônio Rufino, vocês são merecedores. Muito obrigado. O Washington Venâncio disse, boa tarde, repórter Matuto. Um grande abraço aí para seu Pedro Jacó. É... Ana dos Anjos também, sempre assistindo o nosso programa. É... Cíntia Santos disse, seu Pedro Jacó é uma graça. Gente boa. E tia Mariquinha é um amor. Tá vendo? Deixa eu ver quem mais é aqui. Lúcia Galdina, ela disse, seu Pedro Jacó é muito esperto. O senhor é muito distinto. É verdade. Ela não mentiu, não. Manda um alô pra ela, é Lúcia Galdina. Vou mandar um alô pra você, Lúcia. Quem tá mandando é Pedro Jacó de Mamoeiro, do município Perejano. Tá aqui com o Antônio de Rufino, no canal dele. Leonora Vilela disse, que lindo o seu Pedro Jacó. Disse que o senhor é lindo. É. Tá vendo? Tô vendo, hein? E também quero mandar um alô para... posso mandar? Sim. Hã? Pode. Vou mandar um alô para Santinha de Serra Talhada, que é gente boa. Gente boa. É do canal nós, não sai não. Nós não podemos judiar não, né? É verdade, com certeza. É. Santinha de Serra Talhada. Isso. Jailda Soares também, viu? Falando aqui sobre o seu Pedro. Gosto de assistir os vídeos com o senhor. Írio Guerra disse, seu Pedro Jacó é jeitoso. Tereza Maria disse, que bom... seu, ela disse, seu Raimundo Jacó estava com saudade do senhor, chamando o senhor de Raimundo Jacó. É, tá vendo, tio, né, como é as coisas? Coisa boa. Você viu que seu compadre Pedro Jacó tá bem, né? É, tá. Maria das Graças disse, seu Pedro Jacó é uma lenda. É verdade, ela não mentiu, não. Eita. Deixa eu ver aqui se eu encontro mais alguém aqui que se admirou do seu Pedro Jacó. Maria Nardini Melo disse, Deus abençoe seu Pedro Jacó. Cada um compartilhado. Eu não entendi o que ela quis dizer aqui. Oba! Vamos lá. Conceição Campos comentou assim, ó. Boa tarde, Antônio Rufino. Minha mãe é Dona Zezé.
Gostaria muito de conhecer seu Pedro Jancó. Verdade. Manda um alô aí pra Dona Zezé. Ô, Dona Zezé, tudo bem? Ô, Dona Zezé, tudo bem? Vou mandar um alô pra senhora com amor e todo carinho. Porque eu tô aqui no canal de Antônio Delfino assistindo com ele. Foi me buscar lá em casa pra eu vir cumprimentar esse problema. E tô aqui mais ele. Pois é. A Dona Zezé disse que o senhor tem um coração muito puro. É limpo. Coisa boa, né, seu Rufino? Tá bom. O senhor imaginar que seu amigo Pedro Jacó ia ficar tão conhecido assim? Não. Pedro tá conhecido. E agora? No Brasil inteiro, né? E agora? É verdade. E agora eu tô animado que vou andar mais um amigo Rufino. Os forró aí quando houver aqui adiante. É, mas vai terminar isso aí. É? Termina essa doença aqui, vai terminar aqui, ó. O velho Lotero, ele disse, Pedro Jacó, homem bom e honesto. É isso. Agora ele falou a verdade mesmo. Seu direito. 85 anos, nunca andou numa delegacia, um velho direito. Mora no sítio Mamoeiro, município Verdejante, mora com Antônio Delfino. Marli Soares disse, que amor verdadeiro de seu Pedro Jacó. É só alegria. É só alegria. Alegria e amor. Porque Pedro Jacó é limpo mesmo. Tô mentindo? Tá falando a verdade. Pois é. E quem tá? Tem aqui o amigo Cláudio Melo. Ele disse, boa noite, Antônio Rufino. Como vocês estão? O Filipinho está bem, vai dar tudo certo. Deus é maior. É Cláudio de Ceará, Mirim, Rio Grande do Norte, também assistindo nós. Isso. Esse povo tudo gosta demais, viu, Rufino? Negócio é... É, o camarada saber lutar. É, Cleide Silveira, ela disse, seu Pedro tem um amor de pai e filho por Antônio Rufino. Ah, pois é, verdade. É verdade, né? É verdade. Obrigado, viu, Cleide, é verdade, eu também. Se Antônio Rufino é gente boa e tem confiança no mundo todo e limpo, Antônio Rufino é limpo. Amém, muito obrigado. Hélio Silva disse, boa tarde, Antônio Rufino, sou de Campinas, São Paulo, admiro muito seu trabalho, homem sério, de responsabilidade. Não conhecia a vida de todos esse povo, mas agora fico feliz em ver a vida desse povo através do seu canal. Parabéns. Olha, que verdade, coisa boa, né? É verdade. Então, chega milhões e milhões de mensagens assim, seu Rufino, que a gente não tem como ler todas, mas a gente lê, cada uma que a gente lê aqui, a gente se emociona. Pois é. E a gente não consegue responder a todos, né, seu Rufino? Mas... É muita gente, né? É. É muita gente. É. O Brasil todo, né? Verdade. Agora, enquanto isso, tem aqui mais outro para tia Mariquinha. Tia Mariquinha aqui, ó. Tá dizendo aqui, ó. Tia Mariquinha é muito alegre, cheia de energia, muito linda. Tem, tá dizendo isso, é Valdelice Maria Anunciação. Obrigado, minha filha. Obrigado, Nenê. Terezinha, bota a máscara do filho do lixo. Bota, Terezinha, bota. Bota, Terezinha, a masquinha na boca. Vou botar a minha, mas o lixo está aqui. Não, mano. Eu já estou indo. Ainda ficou três pessoas. Francisco Apolinário disse, tia Mariquinha tem sabedoria. Deus abençoe, tia Mariquinha. Obrigada, filha. Deus abençoe ela também. Muita fortuna, felicidade. Sim, Dona Terezinha. Deus paga ela, em nome de Jesus. Amém. Eu esqueci, mas lembrei. Fala. Eu vou mandar um alô também para Maria Silva, que eu não posso esquecer dela. E também para Erlei, lá em Minas Gerais, e para Carlos Andrade, lá em Brasília. E Francisco Santo, lá em Santa Catarina. Ei, cheiro a água daqui. E pronto. Muito bem. Estamos encerrando, mas é. Deixa eu ler só esse último comentário aqui, ó. Juscelio Mascarenhas, ele disse... Mas que bom, seu Antônio Rufino e seu Pedro Jacó. Homem honesto, trabalhador do sertão. Fico feliz em rever seu Pedro Jacó, homem que nunca foi numa delegacia. Nunca fui numa delegacia. 85 anos. Pedro Jacó é limpo. E agora está mais um homem direito, que é Antônio Rufino, no sítio Mamoeiro, município de... Verdejante. Falei errado. Pois é. Um grande abraço a todos e tchau, gente. Tchau. Vamos dar um tchau aqui, tchau, pessoal. Tchau. Ei. Tchau. Sim, meu Deus. Ei, Dona Ramila, em Itália, lá em São Paulo, em Barueri, São Paulo. Eu vou mandar um alô pra você e aquele gritinho assim. Uhul. Eu tenho bola boa.
Que coisa boa, que coisa boa. É diretamente do sítio Mamoeiro, no município de Verdejantes, Pernambuco, que nós encerra esse programa de hoje, um programa simples e popular. E em breve a gente vai estar entregando as outras coisas dos outros pessoal. Um abraço a todos. Tchau. Uma boa tarde para todos, uma boa tarde para todos que estão assistindo. Obrigado. Já estou indo.